Vamos lá, está se aproximando do nível de dificuldade maior. Nós vamos. Aqui foi, eles já tinham feito essa promessa. Quando viesse em Brasília, eles iam pagar essa promessa. Chegar, tá nas pedrinhas. Você tá virando um agropunk. É, como é? No cerrado, já tá com as marcas nas costas. A gente é. Nosso negócio é andar na rua direita, na rua Augusta. Tá olhando ver se vê algum nazi. Olha a beleza da flor. Vê se vê algum nazi, não tem, né? Aqui agora a outra. Então, mas você vai ser recompensado lá na cachoeira. Vai dar um esfriado.